Bora fazer um bate-papo sobre Coringa, dessa vez com Todos spoilers. os spoilers possíveis e imagináveis. Exatamente. Então veja o filme primeiro, depois assista esse nosso vídeo aqui. E a ideia desse programa é fazer um debate entre pessoas que gostaram do filme e que não gostaram do E filme. esse debate vai ser puramente físico. A gente vai trocar porrada aqui e o vencedor ganha o embate. Não, eu não Ah, achei. não é? Eu, pra mim era outra coisa. A gente comemorou lá. Não, É sim. eu tinha entendido outra coisa. Ah, vai fugir da rainha, Por isso que o cara. Danielzinho fugiu. Não, mano, vamos debater aqui no diálogo, Alexandre, por Cara, coisa favor. mais sem graça. Mas Né? tudo bem, vamos Pelo lá. seu Vamos próprio lá. bem, Ale. Tá bom. É pelo bem dele que eu tô falando, gente. Eu não quero humilhá-lo em público, óbvio, óbvio. Bom, o Danielzinho não tá nesse vídeo aqui, até porque a gente achou que debater em dois seria mais construtivo pro programa. O Danielzinho compartilha de uma opinião parecida com a minha. Vou então conversar com o Alê a respeito do filme. No primeiro vídeo a gente se atropelou muito, porque o primeiro vídeo nosso é aquele costumeiro feito na saída do cinema, as ideias ainda estão assentando. E a gente se atropelou bastante, né? As pessoas, inclusive, reclamaram que queriam saber mais da sua opinião. É, tem duas coisas que eu queria falar antes da gente entrar propriamente no debate em si, Bruninho. É pro pessoal aqui que realmente vocês estão com razão. O primeiro vídeo ficou um pouco atropelado e as ideias não ficaram exatamente claras, nem de um lado e nem do outro. Dito isso, nos desculpe por isso, ok? Mas a segunda coisa que eu queria falar é que, gente, é só um filme. Tá? É só um filme, Tem pessoal. uma Não. galera que se ofende, né? Como se fosse a religião da É, pessoa. não é. A gente falou isso em outras situações, em outras oportunidades. Não é nenhuma verdade máxima. A gente não está ofendendo a mãe de ninguém aqui. A gente está ofendendo a religião de ninguém. É só um filme. E gostando ou não gostando, todo mundo tem direito a opiniões. É. Então vamos baixar os ânimos, porque eu vi comentários no YouTube completamente desnecessários. Gente indo na timeline pessoal nossa e fazendo comentários despropositados. Isso não é cabível, Uma gente. coisa é a pessoa discordar da opinião, totalmente Total, plausível e justo. compreensível. Outra coisa é partir para uma ofensa maluca, Partir né? da ignorância. Então, É. calma, pessoal, calma. É só um filme, É, tá? hoje no vídeo anterior só tem comentário bacana de gente. Muita gente discordou, a maioria discordou, né? Principalmente, mas discordou com argumentos. Eu achei isso muito bacana. Uma Sim. guerra de like e dislike. O vídeo deu muito pano pra manga, E o né? filme promove a discussão. Isso é uma coisa Promove, bacana é, dele, né? isso é um mérito do filme. E a ideia aqui é fazer uma discussão mais organizada, né? E o pessoal tá muito mais interessado em saber o seu lado também, né? Porque você não conseguiu expor muito no filme. Mesmo porque você tava no meio de dois caras que não tinham gostado tanto. E que a gente queria impor sua visão. O Danielzinho te cortava o tempo todo, não deixava você falar, que esse é o hábito do Danielzinho mesmo. O Danielzinho, ele corta mesmo, cara. Ele não deixa. Ele não É um deixa! crápula esse Ele não rapaz. deixa os outros falar. Então vamos lá, Alexandre, vamos começar a discussão. É, não vamos falar sobre coisas que estão repetidas. Então, por exemplo, não vamos falar sobre as coisas que nós gostamos, que é a atuação espetacular de Do Joaquin Joaquim Phoenix, Fe... Isso foi unânime. os aspectos técnicos do filme, a trilha sonora, os ângulos de câmera, são tudo figurino, a recreação da Isso é época. tudo muito Isso bem é feito. tudo No muito bem primeiro vídeo a gente feito, deixa isso bem claro. A gente né? fala que o Todd Phillips se cercou de gente muito competente para fazer tudo nesse filme. E Então mesmo foi ele, bonito. enquanto diretor, ele tem seus bons momentos lá. Tem Não sim. todos, mas ele tem seus bons momentos. Então não É. vamos ficar batendo muito nessa tecla, né? Aham. Eu acho que o que mais pega no filme é realmente a mensagem e o problema fundamental que é o roteiro do filme. É o que eu falei naquele vídeo que vocês falaram também. O que poderia ter sido o grande mérito do filme acaba sendo o problema maior, é a roteirização. Você diz, Bruninho, que você não curtiu pelo fato do Coringa ter sido descaracterizado e por trazer uma mensagem duvidosa no final. Eu não gostei da Foi mensagem. essa a É. questão, Foi o né? principal motivo de eu não ter gostado do filme, de descaracterizar o Coringa e a mensagem que eu não achei legal, a Eu mensagem. concordo com a questão da descaracterização. Vamos começar por aí. Por aí. Porque no vídeo anterior eu mencionei que esse filme descaracterizava no mesmo nível de uma mulher gato. Claro, muita gente entendeu que você comparou os dois filmes. Exato, Mas pessoal. não é isso. Calma, gente, não é isso. O Coringa tá longe de ser uma mulher gato, obviamente. Mas é, em termos de descaracterização, porque de fato não é o personagem como nós o conhecemos. E muita gente falou também assim, que
que o Coringa de fato não tem um passado definido. Obviamente ele não tem mesmo um passado definido, mas ele tem uma série de características, ele tem uma essência que define o personagem. Uhum. E essa essência não está no filme, muito por conta de talvez ser um filme de origem, obviamente. Então nem sempre o Coringa foi assim. Ele pode ter sido anteriormente de outro modo, pode inclusive ser o modo desse filme, ninguém tira isso. Mas por ser um filme Coringa, você espera que pelo menos a essência esteja lá no filme, e não somente no final dele, né? Que é quando ele bota o sorriso de sangue no rosto. É. Que é quando ali se forma o Coringa, né? Tudo bem que é a trajetória dele, né? Mas aí, deixa eu te fazer uma pergunta. Tirando as palavras louco, né, e maldoso, e todos os sinônimos relativos a isso, fala uma palavra que define o Coringa, um adjetivo que defina o Coringa. Eu tenho um. Astuto. Ah, sim, ok. Entendi onde você quer chegar. Fala você outra. O Coringa, ele é ardiloso. Eu não consegui... Manipulador. Eu não consegui ver este personagem do filme sendo o Coringa astuto que nós vamos ver lá na frente. Uhum. Por exemplo, vamos pegar até o Coringa do Nolan, que é mais conhecido. Né, muita gente assistiu o filme e às vezes a pessoa não precisa ter quadrinho como base para ver. Mas vamos pegar então o Coringa do Nolan, que teve uma bilheteria alta, acho que todo mundo que está assistindo este vídeo conhece. Eu não consigo imaginar este Coringa desse filme chegando naquele nível de astúcia, tá ligado? De pegar duas balsas, botar uma para enfrentar a outra, sabe? Aquela coisa que o Coringa faz de fazer uma sequência de assassinatos em que os membros da própria gangue vão se matando até sobrar somente ele. Eu não achei esse personagem astuto, sabe? Então, esse é o ponto da caracterização, da descaracterização, no caso, que me pegou no filme. Esse Coringa, eu tenho a impressão de que parece que ele é um Elseworld, né? Ele é, né? E que ele, na verdade, seria o herói e um possível Batman seria um vilão. Tanto que o Batman surge a partir de toda aquela revolta de Coringas. Dá uma sensação disso. Não estou dizendo que é, mas... parece que o Coringa tá em Sodoma e Gomorra. Sabe a história bíblica de Sodoma e Gomorra? Sei. Em que tá todo mundo errado e ele é o único cara que tenta fazer o certo. A gente menciona Apesar de todos os problemas dele, que mostra que ele tem problemas, ele já tinha sido internado no Arkham antes. E mesmo apesar de tudo isso, ele quer se tratar, ele quer se cuidar. Ele reclama da neurose das pessoas, ele reclama da maldade das pessoas. Que as pessoas não param para ouvir ele, né? O serviço social, não, você não me ouve. O tempo todo é isso. Então ele é um cara perdido no meio de uma Sodoma, que é aquela Gotham City. Ele lá quer ser um stand-up, comedy, e não consegue. A frase dele, porque maior... Porque zombam do problema dele. A frase dele que ele fala, que ele nasceu, que a mãe dele falou que ele nasceu pra fazer as pessoas rirem. Você lembra disso que ela fala? Lembro. E tal? O apelido dele é Rap. Rap, exatamente. Por mais que aquilo fosse só um verniz na personalidade dele, não me parece condizente com, novamente, o Coringa que nós conhecemos. Sim. Por isso que no meu vídeo anterior eu comparei a Mulher-Gato, que é uma personagem completamente descaracterizada no filme dela, e eu disse que poderia ser qualquer outro personagem. Que não o Coringa. E na verdade... Poderia ser uma trajetória do Palhaço X. Exatamente. Muita gente disse, inclusive, que vocês são loucos. O próprio diretor veio a público e falou que esse Coringa não teria nada a ver com os quadrinhos. E teve gente até que disse que se pá é isso mesmo. Queria fazer outro filme e se transformou no filme do Coringa no meio do caminho, etc e tal. Mas, gente, eu acho que assistir um filme não requer um curso antes. Você não precisa fazer curso pra fazer o filme. Até o Choque de Cultura brinca com isso, né? O Renan fala lá, tem que fazer curso agora pra ver o filme. Eu vou lá saber o que o diretor falou ou não falou. Uhum. A Warner tá vendendo um filme do Coringa, né? E isso tudo a gente deixou bem claro, de que de fato não é o Coringa. E isso, realmente todo mundo concorda, quase todo mundo concorda que realmente não é o Coringa, nem precisa ser. É o que a maioria das pessoas falaram, porque é um bom filme mesmo assim, se você não for do Coringa. Então a partir de agora, vamos tentar analisar como um outro filme mesmo, então, como isso, nada a ver com o Coringa dos quadrinhos. Por isso que a descaracterização eu não curti. E o segundo ponto é que o Coringa, nesse momento eu vi que ele precisa de um Batman. Porque eu acho que sem o contraponto fica tudo muito largado, muito perdido, muito... não tem... A discussão para na metade, não tem o restante dela. Pois é, por isso que eu não gostei tanto do filme. Por causa da discussão que ela tenta promover. Mas por nós termos apenas o ponto de vista do Coringa, essa discussão fica completa. Exato. Ela fica pela metade. Você gosta disso? Do filme inteiro ser do ponto de vista do Coringa? Obviamente, o nome do filme é Coringa. O Arthur Fleck, Joaquin Phoenix, está em todas as cenas, né? Todas ele está lá presente. E é um filme dele. Mas não necessariamente um filme do personagem, só traz a visão
dele próprio. Mas esse faz isso. Nós só temos o ponto de vista do Arthur Fleck. Você achou isso legal? Eu achei que foi... A proposta do filme foi boa. Eu chego no mérito da minha discussão anterior, que eu não consegui colocar no outro vídeo também. A proposta foi boa, eu compreendo ela, mas eu achei mal executada no final das contas. Justamente porque você não teve o apoio do contraponto. No vídeo anterior, quando a gente fala que o Todd Phillips tenta ser Martin Scorsese, tenta ser o Stanley Kubrick, não só isso, ele tem influências de outros caras, como Sidney Lumet, como Walter Hill, vários caras estavam produzindo lá nos anos 70, e ele ambienta o filme justamente naquele momento de produção, ele tenta ser esses caras. Mas a discussão que os caras promovem é mais completa do que a que ele coloca. Isso é o que eu entendi. Então, na Gotham City, que ele põe lá, e aí já esquecemos que esse é o nosso, não é o nosso Coringa, tudo bem, lide com isso, ponto final. Não, né? É o Coringa, ok, vamos tentar analisar, tá, como se não fosse mesmo. Na discussão que ele coloca lá, o que você tem? Você tem uma sociedade completamente maniqueísta, que é aquela Gotham City, em que todo mundo, sem exceção, é babaca. Todo mundo. Tem o personagem da menina que ele se enamora, talvez ela não seja babaca, talvez não, mas você nem sabe, porque todas as cenas que ele tem com ela... É fruto da imaginação dele. Então talvez ela seja uma baita, uma babaca, mas todo mundo. Ele começa o filme tomando uma surra de um bando de moleque babaca. Depois ele vai brincar com uma criança no ônibus, a mãe do moleque é babaca com ele. Depois ele toma uma outra surra no metrô, de um monte de gente babaca. Aí o Thomas Wayne é babaca com ele, o tempo todo. A galera que assiste stand-up é babaca com ele. Todo mundo. Os amigos palhaços são babaca com ele. O Murray exibe um vídeo dele sendo humilhado e com isso é babaca com ele. O Murray, a defesa do Murray no final, né, é falar assim, olha, eu não sou um cara ruim. E o argumento dele é sim, você também é babaca. Né? Então, o que você cria é uma sociedade que aquela sociedade ela não existe, que realmente todo mundo é idiota. Mesmo a mulher do serviço social, que no vídeo anterior eu falo que ela não é tão babaca, na verdade... O Arthur a julga babaca também, porque ele diz que ela não ouve ele. É, ele fala assim, eu venho aqui há 2 anos. E você não me ouve. E você não me escuta, você fica aqui anotando um monte de coisa que entra por aqui, sai por aqui, você não tá nem aí pra mim. Você tá, sei lá, querendo ganhar o seu salário e quer ir embora o quanto antes, você também é babaca. Uhum. Você não se importa de fato. Então, ele, por isso que eu citei que ele é o cara de Sodoma e Gomorra. A sociedade inteira perdida e ele é o único que enxerga isso. Ele é o cara que vai modificar tudo. Certo? Então se a sociedade está inteira perdida, se a sociedade é inteira escrota, essa sociedade vai eleger quem? Um líder, um herói escroto. É, a sociedade escrota vai ter o líder que ela merece. A sociedade nazista elegeu o líder que ela merecia. A sociedade fascista também. E por aí vai. Os estados extremos muçulmanos também fazem a mesma coisa. Percebe? Uma sociedade horrorosa vai eleger um líder horroroso, um herói horroroso, e aí, ó, parabéns, era isso que você queria, sociedade? Tá aí, esse é o seu herói, esse é o ponto que o filme quer mostrar. Lembrando que, nesse momento, a sociedade norte-americana passa por um período difícil, porque você tem um maluco, que é o Donald Trump lá, que tá fazendo um monte de absurdo, e esse cara é o cara que tem na mão aí códigos de mísseis nucleares pronto para ser disparado para qualquer lugar. É um cara que é um completo insano, ele tá, que foi eleito pela sociedade. Ele tá desfazendo tratados de paz que foram firmados lá atrás, em fim de Guerra Fria, ele tá desfazendo muita coisa. Ele não é o líder dessa sociedade. Tá botando medo no mundo de novo, né? Ele é o líder dessa sociedade, ele foi um cara que foi eleito, ele é um ídolo da sociedade, a sociedade babaca que o erigiu. Uhum. Mas, quando você tem um cara que se ergue, um palhaço, no caso do Coringa, ele não tá se erguendo sozinho, o filme não tá mostrando que ele tá se erguendo sozinho, ele tá mostrando que a sociedade inteira tá se erguendo com ele. Por isso que ele é louvado no final. Por isso que a sociedade inteira o ergue. É uma visão que você está tentando demonstrar o paradoxismo que está acontecendo na sociedade americana nesse momento. Até aí eu compreendi, mas o filme perdeu o quê? A discussão final. Ele perdeu o momento em que alguém falasse. Era o que vocês queriam? Conseguiram. Olha a merda que deu. Porque o único cara que podia falar isso é o Robert De Niro. Quando o Robert De Niro faz o contraponto, ele toma um tiro na cabeça e o argumento fica incompleto. É. Aí parece que a interpretação pode ser dada é que o Coringa é um baita de um maluco e o cara, e esse maluco é um assassino psicopata que tocou fogo no mundo e está sendo glorificado. Uhum. É a interpretação errada que o filme pode ter. Por quê? Porque ele foi mal desenvolvido. Nesse momento o filme caiu pra mim de um 9 pra um 6,5.
poderia ter sido um Taxi Driver, poderia ter sido um Laranja Mecânica, poderia ter sido um Rei da Comédia, guardado as devidas proporções, e não foi, porque ele não conseguiu explicitar esse momento social. E se ele não conseguiu, se pra mim o filme falhou no ponto fundamental, ele não é essa obra-prima que tá todo mundo pintando. Gostei, porque o filme tem muitos méritos, mas ele falhou aí. Entendeu? É. Esse é o meu ponto. É onde eu disse no vídeo anterior que eu achei a obra rasa. Porque você pintar todo mundo de maniqueísta é muito fácil. E aí o filme entra por um outro lado, que é, em vez de dar continuidade a essa mensagem toda, a tudo isso que você colocou, uhum. e que ele vai colocando pincelando, as peças, né? nos devidos lugares, para depois desmanchar o tabuleiro, em prol do quê? Da visão exclusiva do Coringa. Porque no fim das contas, essa glorificação que ele recebe no fim do filme, pode até mesmo ser algo da cabeça dele. Isso não importa, na verdade, porque o filme inteiro é a visão do Coringa. Pode ser que o filme inteiro ele estivesse dentro do sanatório. Pode ser como também. Algumas pessoas falaram pode ser no, também. Aquilo, nos comentários. É, aquilo pode não ser real, mas não importa, porque é real pra ele. E como é um filme dele, logo aquilo é real. É real pra ele, acabou. É real, porque nós só temos o ponto de vista dele. Então, no fim das contas, a mensagem que poderia ter toda essa grandeza e complexidade que você acabou de falar, não tem. Porque no fim nós temos o que fica estabelecido? Que ele era um Zé Ninguém e que a partir do momento que ele comete atos de violência, ele, em vez de se ver como um vilão, tipo, porra, olha só, agora as pessoas me odeiam porque eu fiz isso. Uhum. Mais ainda, né, eu consegui chamar a atenção deles, mas de forma errada. Não me importa, eu vou me assumir assim. Eu vou me assumir como um vilão. As pessoas foram ruins comigo, então agora eu vou ser ruim com elas. E aí se tornar o Coringa como nós conhecemos. Isso não acontece. Pelo contrário. Pelo contrário. Quando ele vê, ele fala assim, olha só, agora eu matei e as pessoas estão me louvando. Seja verdade ou não, é isso que ele pensa, é isso que ele acha. Ele vê isso. Uhum. Então ele encontra, naquele momento, libertação pessoal e glorificação pessoal por meio da violência. E no fim das contas, como nós só temos o ponto de vista dele, essa é a mensagem que principalmente fica. É óbvio que... Por isso que eu falei que falta o contraponto do Batman. Falta o contraponto, seja do Batman, seja do Murray, como você falou, que levou um tiro antes, seja do Gordon, que poderia estar na cidade alguém, também, né? de alguém que estivesse no filme para dar esse contraponto. Né? Que existe esse contraponto em todos os outros exemplos que você citou. Uhum. Mas por não ter esse contraponto, essa é a mensagem que fica. Mas é óbvio que o espectador sabe que esse cara é um vilão. Afinal, nós estamos indo com uma bagagem nas costas, que é Coringa. É, o filme é chamado de Coringa. Sim. A gente sabe que ele é um vilão porque a gente já viu ele em outras ocasiões. Nós já lemos gibi com ele, vimos filme com outros filmes com ele, desenhos animados, games com ele, tudo isso. Então você sabe que ele é um vilão. Óbvio, você sabe que matar é errado. Todo mundo sabe isso, tá ligado? Mas o personagem, eu não gostei foi disso. E aí é gosto, é a minha opinião. Eu não gostei foi isso. O personagem, na cabeça dele, ele não é vilão. Ele é um herói. Uhum. Ele é o líder de uma revolução. Apesar de no filme inteiro, ele falar, eu tô nem aí com essa revolução. As pessoas que se virem, eu não quero. Eu não tô pintado de palhaço aqui por causa do protesto acontecendo lá fora. Eu tô pintado de palhaço porque você me chamou de Coringa aí no seu programa anterior. Uhum. E eu vou assumir agora que esse é meu nome. Só que no fim, ao ser levantado lá, seja da imaginação dele ou não, pra ele é real, ele aceita aquilo. Ele aceita ser o ídolo daquelas pessoas. Ser glorificado por aquelas pessoas. E aí eu acho, no meu ponto de vista, que isso enfraquece o personagem. Porque o personagem tá buscando uma aceitação. Tanto que ele fica se fantasiando o tempo todo com o amor da menina, daquela vizinha dele, que no fim das contas não existe coisa nenhuma. Ele se fantasia tendo o amor do Thomas Wayne. Isso podia ser a origem dele. Tudo bem, ele tá buscando o amor e ao não conseguir, ele renega tudo e vira o vilão. Mas no fim não acontece isso. Mesmo no fim, mesmo na transformação final dele em Coringa, ele ainda tá aceitando aquelas pessoas, aquele amor, olha. Eu concordo com você. Agora eu tô obtendo o amor. Porque o ponto fundamental é quando ele mata o Murray. É. O tiro do Murray representa que o Murray tá falando pra ele assim, olha, nem todo mundo é ruim.
Eu posso até ter feito uma sacanagemzinha com você, mas eu não sou esse escroto nem que você tudo tá é preto pensando. No branco, né? Nem tudo. E ele mata o Murray e fala assim, tudo é preto no branco. Então aquele tiro representa o estopim que ele destrói tudo. A libertação dele mesmo. Agora eu vou virar um vilão e foda-se o que pensam então, de mim. Quando ele é glorificado... Vou matar todo mundo. Quando ele é glorificado por uma sociedade que ele abomina... Isso! Ele não poderia... aceitar a glória. Aceitar aquele pessoal louvando ele. Ali... Sendo na cabeça dele ou não, foda-se, ali porque ele imaginando. Detonar. Ali ele tinha que detonar. Ali ele tinha que virar o vilão. Foi isso que eu não gostei no filme. Principalmente aí, quando chega no final, eu falei, que isso? É o Coringa aceitando o amor da sociedade. No fim das contas, o que ele queria era amor. Era ser louvado. Por mais fosse uma corruptela de amor, no caso, naquele caso. Exato. Ele tá aceitando e não é o ponto. Ele tá aceitando, ele é carente de atenção e no final ele aceita aquilo. Uhum. E isso, galera... Para um filme que se chama Coringa, não é massa. Sim. Aí nós podemos imaginar num mundo paralelo de um... E se o filme se chamasse Palhaço e não tivesse nenhuma relação com o Coringa? Talvez eu até visse de outra forma isso, porque é um outro cara qualquer mesmo. Uhum. Entendeu? É um outro cara qualquer, bacana. O cara conseguiu o que queria. Conseguiu a atenção. Conseguiu ser amado. Conseguiu ser amado. Ser glorificado. De um jeito torpe, mas conseguiu, ok, pá. Mas é o Coringa, galera. É. Ele é o herói desse mundo, vai nascer um vilão que vai ser o Batman, que vai ser um cara fascista pra caramba, porque nasceu naquela situação, os pais sendo mortos e tal, naquela revolta e tudo, blá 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 blá. É. Enfim, é uma coisa... Mesmo a origem do Batman é ruim nesse contexto. Quando você mencionou agora... Então esse é o meu ponto, tá ligado? Que ele vira Coringa justamente porque o Murray falou, ah, você é um Coringa, chamou ele de Coringa aquela hora. Todas essas pequenas inserções do universo do Batman no filme são todas muito ruins. É. São todas forçação de barra. É, exato. São todas muita forçação de barra. O Todd Phillips deu uma entrevista que ele quis dizer o seguinte... Se filmes de super-heróis fossem feitos nos anos 70, em meio àquela geração que a gente citou, Sidney Lumet, Martin Scorsese e tal, provavelmente Coringa seria um filme igual desses, né? Um filme de super-herói feito por aquele povo. Mas eu acho que é uma forçação de barra muito grande ele falar isso. Por quê? Porque ele constitui esse filme com a pretensão de fazer algo nos dias de hoje que aqueles caras estão fazendo naturalmente. E aqueles caras vivenciaram aquele momento. Eles foram fruto daquela geração. Eles tinham na pele a vivência do que foi atravessar a Guerra do Vietnã, de ver os processos de Watergate, de tudo aquilo. Nosso processo aqui é outro. O processo que os Estados Unidos vive nesse momento com o Trump e viveu recentemente com as recentes guerras e tal, o processo é outro. Então, a discussão não foi bem elaborada. Eu acho que você está certo quando você diz que ela foi rasa. Foi rasa. Que ela foi rasa e ela... É fácil de fazer assim. Ela poderia ter sido diferente. Você, no vídeo anterior, você fez uma pontuação que eu acho que está certíssima. Você fala que a discussão se limita a ricos contra pobres. Contra pobre. Um pobre estereotipado. Ficou tudo meio... E um rico estereotipado. E o rico estereotipado. Sim, todo mundo estereotipado. Aí, tudo bem. Eu mesmo falei que a sociedade é maniqueísta, que ela não existe, né? Que ela é dessa forma. Mas como a discussão não se resolve, fica tudo meio perdido, tudo meio largado. E aí, ele teve a pretensão de fazer algo grande... E no final não conseguiu. E aí eu compreendo que até o rapaz, o garoto que está começando a assistir cinema e que assiste, sei lá, Batman vs Superman, Liga da Justiça, Esquadrão Suicida, vê essas porcarias, porque são porcarias. Mesmo Aquaman e Shazam e Mulher Maravilha, que elevam um pouquinho o nível, mas continuam sendo porcarias, quando assiste Coringa, fala, acha que é o último suspiro do pacote. Mas... Você tem que assistir. Mesmo, vamos falar até filmes da Marvel também. Mesmo vários filmes da Marvel. Mesmo filme da Marvel. Você pega filmes ruins da Marvel, sei lá, Guardiões da Galáxia 2, filmes ruins sob nosso ponto de vista. Doutor Estranho, os Homem-Aranha, que também são mais fraquinhos. Então eu compreendo que dentro dessa vivência de cinema, Coringa realmente parece espetacular. Não, é fora de série, né? Ele é fora do eixo. Ele representa um pulo quantitativo aí pra DC, nossa, enorme. E aí você fica deslumbrado. E qualitativo também. Mas se você comparar o Coringa com a proposta que ele quer atingir com outros filmes... Pois é. Se você for comparar ele com esses caras que eu citei, mesmo com o Walter Hill, com... Cara, não dá, não chega não perto. Não chega perto. Ele não alcança a discussão, só gente. Que o filme se coloca entre esses. Então ele deve ser avaliado como um desses. A galera, muita gente comparou, vocês gostaram, foi de Vingadores, né, seus Marvetes e tal.
Mas o Vingadores Ultimato, Vingadores, todos os filmes do Marvel Studios é outra coisa. O filme é avaliado de acordo com o que ele é, tá ligado? Eles são outra coisa, é diversão, é filme pipoca. Dentro do que ele se propõe a fazer, ele é competente. No caso, o Vingadores Ultimato, Vingadores Guerra Infinita, é competente dentro daquilo que ele se propõe. Só que esse filme, ele se propõe a fazer justamente isso, a ser um filme de quadrinhos... Fora da curva. Fora da curva mesmo, um negócio que... É o subgênero de super-herói, mas eu tô tentando fazer algo diferente. Tô tentando elevar isso daqui pra não ficar na mesmice. Até gosto da ideia de fazer isso, que mais diretores façam. A gente fala isso no vídeo anterior também. Só que ele joga lá um monte de coisa lá e espera que todo mundo aplauda simplesmente por ele querer jogar. Eu quis colocar isso aqui. Só por causa disso eu já mereço ser considerado o melhor filme do ano. Mas, gente, não, quando eu vou olhando mais a fundo, eu vou vendo essa coisa rasa que é, você pensa, não é o melhor filme do mundo, tá ligado? E nem é o Coringa também. Não é um filme ruim. Por exemplo, Batman vs Superman, quando a gente falou mal aqui no canal, deu uma polêmica do cacete. Todo mundo ficou puto comigo, que eu falei mal do Batman vs Superman. Só que o Batman vs Superman, desculpa quem gosta, mas é um filme ruim mesmo. Sim, dentro da proposta dele é Sim, um filme ruim. É ruim demais, é muito ruim. Mas o Coringa, eu concordo, ele não é um filme ruim como o Batman vs Superman. Eu não estranho que muita gente esteja gostando. Não, pelo contrário. O Joaquin Phoenix tem chance sim de ganhar o Oscar. Se ganhar e o por Oscar... por enquanto, pra mim, merece. Merece, exatamente. O cara faz um trabalho brilhante, brilhante. Uhum. Teve um cara que foi nas minhas redes sociais e até comentou, né, ele concordando com a minha opinião de que o filme é fraco. Ele fala, o Joaquin Phoenix é muita água... pra esse pires raso do roteiro. É muita água pra esse pires. E eu concordo, o Joaquin Phoenix é espetacular. E mesmo o Todd Phillips, ele é um diretor competente. O problema é o roteiro dele, que é fraquinho. Fraquinho por quê? Porque é maniqueísta, porque é preto no branco e por só ter um ponto de vista. Quando você tem só um ponto de vista, todo mundo é ruim no filme. Óbvio, porque nós temos o ponto de vista do Coringa. E o Coringa... Tudo que ele teve na vida foram pensamentos negativos. Logo, ele só enxerga o lado ruim de tudo aquilo lá. Ele vê na mente dele uma Sodoma e Gomorra. Isso é parte da visão do Coringa. É até interessante o cara querer abordar dessa maneira, tá ligado? Vamos mostrar o mundo pela ótica do Coringa. Só que você tem que ser muito mestre pra embarcar numa proposta tão complexa e difícil dessas. Que é, por exemplo, a proposta do Laranja Mecânica. Sim. Tudo é visto pela ótica... Do Alex. Do Alex. Tudo é mostrado por lá. Mas a gente tá falando de um dos 5 maiores cineastas de todos os tempos. Pois é. Né, que fez um negócio fora da curva. Ele consegue abordar a temática da violência extrema. Como é que é o nome da violência? É o... Ultraviolência. Ultraviolência. A ultraviolência. Ele consegue abordar a ultraviolência. Ele chocou pra cacete lá no passado. Uhum. O Danielzinho fala que Coringa é um filme... Falou no programa anterior que Coringa é um filme perigoso. De fato, ele pode influenciar algumas pessoas a fazer cagada. Tal qual Laranja Mecânica. Laranja Mecânica foi um filme perigoso. Não por isso merece ser censurado. Tem gente falando que nós... Comparando a gente com Crivella. Que queria censura do Coringa. Meu Deus. Pelo amor de Deus, aí chega o ponto que você escuta o que você quer escutar. Pois né? É, o cara distorce o argumento e ele quer escutar o que... Exatamente. O Laranja Mecânica foi um filme perigoso na época, tá ligado? Mas isso numa primeira olhadela. Quando você começava a ir mais a fundo no filme, você ia encontrando várias mensagens do Kubrick. Pontos e contrapontos, sabe? Genial. Esse filme não, ele, por só ter esse ponto, é onde ele peca o negócio. Sim. É um filme perigoso da mesma maneira... Eu não sou contra filmes perigosos, eu acho que não existe limite pra arte. Ela tem sim que tocar na ferida, que mostrar coisas que outros não ousariam sequer imaginar, tá ligado? Tem que mostrar violência, tem filmes que abordam a temática de estupro e abordam muito bem. Tem que ter isso, eu acho que tem que ter. Esse não é o problema. Ela não pode ser censurada, não é essa a questão. Não é essa a questão. Não, de longe essa não é a questão aqui. A questão no final das contas é como o filme faz isso. Eu até falei no nosso vídeo anterior que o filme tem o mérito de ser desconfortável o tempo todo. Sim. Né? Essa é uma das propostas do filme. Eu abro o vídeo falando isso, que a proposta do filme,
eu creio que seja a proposta, foi atingida. Uhum. Que é de fazer se sentir mal. Como se sentir desconfortável. Filmes, né? Quase tudo que o Lars von Trier faz, por exemplo, você assiste e você se sente desconfortável. Não tem jeito, né? Pô, você fala, cara, pra que eu tô assistindo isso? Pra que eu tô assistindo Anticristo? O que é esse negócio? Tem trocentos filmes aí de terror, terror extremo que eu assisto, que eu assisti uma vez, nunca mais vou rever. O próprio Laranja Mecânica te deixa desconfortável também. É um filme desconfortável, extremamente desconfortável. Filmes que tocam na ferida, Gaspar Noé, tem algumas coisas um são complicadas. Né? É, e tem que ter, né? Eu acho que é importante ter filmes desse tipo também. Uhum. Não só filmes, quadrinhos, etc. Né? Por exemplo, Druna ergue várias polêmicas também, no final das contas. E nós publicamos Druna mesmo assim. Só que eu acho que a abordagem é diferente, porque no Druna você tem vários pontos de vista. Né? No Druna, por exemplo, os caras que cometem estupros, eles são monstruosos. É claramente, eles são pessoas monstruosas. E nós estamos dentro de um mundo monstruoso, bárbaro, distópico, por ser uma obra adulta, tá ligado? É óbvio que existem esse tipo de pessoa ruim na Terra. E nós vamos mostrar isso daí. Uhum. Entra na polêmica em algumas cenas em que a Druna é drogada e acaba gostando de uma orgia que ela vai contra a vontade. E no final das contas parece que está fazendo uma sexualização da cena. Entra a polêmica. É onde causa a discussão. Você tem vários pontos de vista. Né? O Coringa, por ter apenas o ponto de vista dele, né? E ser um ponto de vista que no final das contas não é o de um vilão, pelo menos ele não se considera um vilão, e eu acho isso ruim, eu acho que isso enfraquece com o personagem, foi onde eu não gostei, tá ligado? O lance da violência que a gente falou e que talvez tenha sido até mal compreendido também, não sei como, porque eu acho que eu fui bem claro lá no programa. Por que eu não gosto da violência do filme? Na verdade eu gosto. A cena em que ele mata o cara com a tesoura, ela é muito boa. Uhum. É uma cena muito boa. O tiro no Robert De Niro também é muito bom, tá ligado? Mas no final, quando vem toda aquela fantasia da cabeça dele aceitando o amor, dele conseguindo atenção depois de ter virado um assassino, foi ali que eu não gostei. Mas não significa que eu não goste de filmes violentos e nada do tipo. Eu gosto sim, só que aquela velha questão que a gente tá se repetindo aqui, do contraponto, tá ligado? Uhum. Por não ter o contraponto e por ser uma violência extremamente real, o Coringa é real, é um personagem que sofre de um problema real, tá ligado? Esse problema que o Coringa tem, esse trauma dele, essa questão do abuso infantil que ele sofreu, a tristeza que ele passa, a patologia da risada, são problemas todos reais, uhum. Existem no mundo real, tá ligado? Pessoas têm vida sofrida como aquela. O crime os crimes, né, que ele comete ao longo do filme são extremamente reais. Não tem nenhuma estilização ali. A violência não é estilizada, tá ligado? É por isso que eu até citei o Walter Hill como influência, o Todd Phillips. É tudo muito... Não tem nada de estilização ali. E quando no fim das contas você tem ele se considerando um herói, um líder revolucionário, mesmo depois de todas as atrocidades que ele fez, sem nenhum tipo de contraponto, eu acho a mensagem equivocada. Eu acho ela um pouco equivocada. Significa que tem que censurar o filme? Obviamente não. Nem todo mundo vai concordar comigo. Essa é só a minha opinião, tá ligado? E o filme, pra bem ou pra mal, também tá promovendo a discussão. Tanto também. Que a gente tá voltando aqui e fazendo mais esse vídeo. Pois é. Pra falar sobre e a ele. Sua opinião a respeito disso que eu acabei de falar? Dessa violência que ele coloca e no final ele... O Coringa enxerga tudo aquilo como algo que foi positivo em sua vida. É onde eu falei lá atrás que o filme perdeu a força pra mim. Ah, tá. Porque é aquela sociedade que tá glorificando ele, que tipo de sociedade é essa? Que tipo de sociedade que glorifica o vilão? Esse é o momento em que o filme tinha que ter falado assim, olha, tá vendo? Esse é o caminho que a sociedade tá tomando, esse daqui vai ser o seu herói. É, e o filme não mostra isso. E o filme, ele... Você precisa fazer muito esforço para você pra chegar lá. Pois é. É muito mais fácil pelo caminho oposto. Muito mais. Muito mais fácil pelo caminho oposto. É muito mais fácil você imaginar que aquilo nem aconteceu. É. Jamais até as pessoas idolatrariam porque... ele ali. Aquilo tudo na cabeça dele. Como o Coringa fica aberto isso. É o único personagem de fato desenvolvido no filme, todos os outros personagens marginais são mal desenvolvidos e a própria sociedade é mal desenvolvida ao longo do filme, precisa de um esforço e imaginação muito grande para você compreender onde o Todd Phillips queria chegar. E aí é onde ele perde um pouco a mão como diretor. E é uma falha de roteiro também, né? Aquela sociedade, ela tinha que ter sido mais... tinha que ter sido melhor desenvolvida. E até parece que ela vai ser, né? A sociedade de Laranja Mecânica é muito bem desenvolvida. Porra, muito, cara. Extremamente bem desenvolvida. É. Mesmo
pontualmente você vai compreendendo tudo a respeito daquela sociedade. E faltou isso nessa Gotham City. É. Então, a glorificação da violência não seria um problema se você tivesse, não a contrapartida, mas a sociedade tendo caminhado junto com essa violência e sendo bem desenvolvida. Uhum. Porque aí você consegue compreender, porra, mas é nessa sociedade que eu quero viver? Não, né? Essa sociedade está inteira errada, está tudo ruim aí, está tudo podre. Essa é uma sociedade podre. Quando você elenca um psicopata, todos estão ao lado desse psicopata. Uhum. Né? Que, é, mais uma vez, é uma burdoada que o Todd Phillips quis dar no Trump e nos seus apoiadores. Pelo menos eu entendo dessa maneira. Uhum. Mas ficou no meio do caminho, não entendi. Eu, na verdade, nem tive essa visão quando eu vi o filme. Eu não tive realmente essa visão de que a sociedade elege. Eu vi o tempo todo aquilo como algo da cabeça dele. Isso que eu falei agora. Aquela cena pode nem ter acontecido no final das contas. Também é possível. Você acha que ela aconteceu? Eu entendi como sabe ela aconteceu. Sabe por que fica a dúvida? Sabe por que eu achei bizarro? Porque o Todd Phillips, ele foi muito mastigadinho momentos antes, quando ele mostra que a vizinha não existia. Uhum. Teria resolvido só na hora que ele volta pra casa dela. E senta lá no sofá e ela vê ele assustado, aí assusta lá. A cena tava ótima. Ali tava ótimo, porque você já tem a noção de que, mano, ele imaginou tudo aquilo, essa mina nem sabe quem ele é direito. Aí depois a mina começa a desaparecer nas imagens. É, ele vai fazendo um recortezinho, mostrando tudo de novo. Olha, com ela, sem ela, com ela, sem ela, com ela, sem ela. Então se ele precisou... É uma coisa didática, didático. Né? Que precisa mostrar, subestimando o espectador, algo que nenhum dos diretores mestres que a gente citou faria. Faria jamais isso. Então se ele fez isso ali, eu não sei se no final ele realmente quis fazer a mesma coisa e deixar aberto pra galera, uhum. sabe? Porque aí quando corta pro manicômio, muita gente pensou, ele tava preso aí no final das contas o tempo todo, tal, tal, tal. Eu fui muito mais por esse caminho do que por esse negócio da sociedade, etc e tal, sabe? Existe essa maneira de você imaginar o filme e tal. Então você vê, Ale, que o filme, resumo da obra... Ele atira pra todo lado. Ele atira... É isso aí. Ele dá tiro pra todo você lado. Você pode imaginar isso, você inclusive... pode imaginar que é da cabeça dele, você pode imaginar que a sociedade glorificou, você pode imaginar que a sociedade tá errada, você pode imaginar que a sociedade tá certa. Inclusive, politicamente, que não glorificou nada. Ele dá tiro pra todo lado. Dá tiro pra todo lado. É, isso é uma coisa que me desgostou. Não se afirma em nenhum momento. Não. Nem pra bem, nem pra mal. Nem pra bem, nem pra mal. Quando chega na hora de fazer, de tomar ali um rumo e falar, não, eu sou o diretor e essa é a minha visão, uhum. é isso que eu quero passar, é essa mensagem que eu tenho. Como o Lars von Trier, que você citou, faz. O Lars von Trier tem uma visão, tem um propósito. O filme tem um propósito. E ele toma burdoada de todo lado por causa da visão dele. Mas ele vai lá e mostra. Ele mostra. Meu filme veio pra isso, ó. Pra que isso que veio meu filme? Pau! Já o Todd Phillips, ao sair do cinema, eu senti que o filme veio pra quê? Pra ser diferentão dentro das adaptações de quadrinhos. É. Só que, mesmo com isso, ele tá querendo... Eu me senti enganado, na verdade, por causa que... Pelo que a gente citou, né? Por não ser o Coringa e por tudo isso. Pô, você entrega, você desenvolve, você monta todo o tabuleiro ali, parece que você tá me entregando uma porrada de coisa legal pra cacete, e no final das contas você abandona tudo e deixa só Deus dará, tá ligado? Não faz mal, aí muita gente vai distorcer o nosso argumento, você tem que ficar pensando como a pessoa distorce. Não faz mal fazer final aberto, galera, não tem problema nenhum. Final aberto, no problem. Discussão em aberto, aí eu acho já raso. Uh-huh. Aí eu acho covardia até você fazer um negócio desse, sabe? Você promove a discussão, mas você mesmo, meu amigo, ergueu a discussão e não está colaborando com ela, não está contribuindo uh-huh. com ela. Você só está ganhando dinheiro com ela, tá ligado? Nenhum problema em ganhar dinheiro fazendo alguma coisa. Nenhum problema. Mas contribua com a discussão, tá ligado? Eleve o patamar dessa discussão. Não só jogue ele e deixa a galera se degladiar, cada um com seu ponto de vista. É tão zoado esse filme que quem é da extrema esquerda tá acusando o Coringa de ser de extrema direita. E quem é de extrema direita tá acusando o Coringa de ser de extrema esquerda. Você viu isso? Tem uma galera fazendo isso, porque, cara. Porque, como eu acabei de falar, o Todd Phillips deu tiro pra todo lado. Nessa visão do filme. É. E em algum lugar acerta. A bala acerta em algum lugar e isso aí. Cada então, um tem um ponto. Colou. Beleza. Né? É isso que aconteceu. É fácil fazer isso. Eu uhum. acho mais fácil, tá ligado? E aí entra, pra gente já ir se encerrando, mais um motivo de eu não ter gostado tanto do filme. Eu acho extremamente repetitivo. Você tem um círculo ali de sofrimento dele, que ele apanha, ele é zoado, ele sofre e ele não tem dinheiro. Aí o círculo se repete, ele apanha de novo, ele sofre mais um pouco, você vê mais uma cena dele sofrendo, você vê mais uma cena dele sendo zoado.
Isso acontece por todo o filme. Uhum. Até a hora dele matar os primeiros caras. E aí volta de novo. Você matou o primeiro cara lá no metrô. Agora vai virar mais, vai ser um, vai mudar. Agora o ritmo da coisa muda. Uhum. Mas ainda assim... É, o ciclo se retoma. Volta depois, de novo. Depois ele tem outra revelação, que é a história da mãe. Aí ele mata a mãe. Só que aí de lá não estava consumado ainda. Ele vai lá e tem que matar o Murray. E tem que ser glorificado para a coisa acontecer. Então realmente existe esse ciclo. Esse ciclo fica se repetindo. Aí quando mata os primeiros caras, você pensa, agora vai despencar. Vai, né? Só que aí ele continua com os mesmos sofrimentos. Aí você vê o problema da risada afetando ele de novo. Eu falei, mano, a gente já entendeu que o problema da risada gera situações chatas para ele. Não precisa mostrar novamente isso, tá ligado? Eu sei que isso aí, no final das contas, ele vai incorporar como a maior característica do seu lado vilanesco, que é a risada do Coringa. Eu já saquei isso. Vamos pra frente? Vamos desenvolver outras coisas? Eu comecei a achar repetitivo. E aí ele mata os caras do metrô, aí depois ele mata a mãe, aí depois ele mata os amigos, e tudo vai voltando e voltando e voltando e voltando. Eu achei ele cansativo. Isso é minha opinião. A galera vai me matar, Alê. Tá ligado que você vai ser o herói do vídeo e eu vou ser o vilão, né? Tô mais com a Alê, etc e tal. Não, mas o que eu acho, novamente, é que comecei o vídeo falando isso. É só um filme, galera. É só um filme. Pelo amor de Deus. Eu vi polarização aí na internet. É, tá na moda ser polarizado, né? É, tudo é isso, cara. Tudo é polarização. Tudo porque vai pra um lado, vai pro outro. Porque o pessoal parece que encontrar... Não, quem tem a razão é quem tá dizendo que o filme é bom. Não, quem tem a razão é quem tá dizendo que o filme é ruim. O filme é bom e ruim depende de cada um. Cada um vê de um jeito, cada um encara de um jeito. Eu esperava um filmaço e me decepcionei. Não vi um filmaço. Quando, do ponto de vista histórico, se a gente tá falando um pouquinho de política... Polarização para a direita e polarização para a esquerda nunca foi bom, né? Todos os bons momentos foram centrais, né? Quando você tem os dois lados colaborando. É, colaborando, e você tem um centro, centro-direita ou centro-esquerda, não importa. Mas aí a polarização, quando vai tudo só para um lado, é onde dá e bosta. E a opinião da galera tá polarizada para cacete, então, né? Então não precisa disso, gente. E não precisa também de ofensas. E não precisa de todo esse besterol que tá rolando. É, a gente vem fazer a crítica... Às vezes mais com emoção do que qualquer outra coisa, né, Alexandre? E acaba se atropelando e falando, tá? Uma característica do pipoca. Quem é fã de pipoca já conhece há muito tempo. Uhum. A gente tá há 10 anos fazendo isso daqui e nenhuma vez a gente apelou pra bait, pra modinha de YouTube, pra sensacionalismo. Nós nunca fizemos isso, galera. Nem agora que nós vamos fazer um negócio desse. A gente sempre dá a nossa opinião totalmente sincera. Vocês querem um canal sincero? Vocês venham pra cá, vocês vão ter opinião sincera. Gostando ou não dessa opinião sincera, entendeu? Sim. O pessoal vai mais concordar com a Lê, que gostou mais do filme, teve essa visão toda, do que comigo. Você não achou repetitivo? Eu achei. Ok, não tem problema nenhum. Cada um é cada um. O filme é... A graça de você ver filme e de ler quadrinho é isso, de você tirar sua própria conclusão, gostar e não gostar e discutir amigavelmente. A proposta do canal é essa, é bater papo, né? Uhum. A gente não somos críticos de cinema. Ah, esses críticos, não. A gente bate papo, a gente gosta de quadrinho. Pipoca e nanquim não é porque a gente manja dessas coisas, é porque a gente gosta dessas coisas, tá ligado? Então a gente gosta de bater papo, né? Estamos papiando. Conseguiu falar tudo o que você queria? Professor? Consegui, consegui. Não foi cortado? Não. O Danielzinho tava aqui e ninguém me cortou. Ninguém cortou. Bom, galera, é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá certo? Se você não gostou da crítica anterior, comenta agora nessa aqui. O que você achou dessa nossa crítica aqui? Que anterior a galera ficou brava. E agora? O que vocês estão achando, beleza? Vamos que vamos! Lembrando a vocês que aniversário de 10 anos do Pipoca Nanquim tá chegando. Ei! E nós vamos comemorar em alto nível, beleza, galera? É amanhã já, se pá. É amanhã. É amanhã. Então, inscreva-se, deixe seu like e volte amanhã pro canal. Tchau, manos!